Fala galera do YouTube! Mais uma videoaula coreografia passo a passo. Hoje vamos ensinar o sucesso que está viralizado nas redes sociais, nas plataformas de streaming. Vem Moreninho, essa mesmo, tá bombando, galera. Vamos aprender aqui essa challenge que está na boca do povo. Do meu lado está Nathalie Luiz, Josi Hipólito, eu sou o Daniel Saboia, sejam bem-vindos. E agora vamos aprender, vamos lá. Galera, a gente vai começar direto na challenge, a gente vai fazer aqui, ó. Vem. Aí passa a mãozinha, ó. Lado, lado. Daqui, dedinho vai passar no canto do lábio, do outro, e cruza, abre e desce, beleza? Então vai ficar 7, ó. Vem, moreninho, satisfazer, morena aqui. Vem, moreninho, satisfazer, morena aqui. Aí daqui, pessoal, a gente vai fazer aqui, ó. 1, 2, 3, 4. Apontou, balançou. E é isso. Depois, quando tiver a outra parte, vai ser 1, 2, tá? E vai puxar. Tá, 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 tá. Daqui, ó, a gente joga e empina. Joga e empina. E aí vai rebolar. 1, 2, 3, 4. Gira, que a perna direita passa na frente, virou de costas, mesma sequência. 1, 2. Puxa, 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 puxa. Pulling. Pula, empina, rebolou, voltou. A última aqui de frente, igualzinha. Na hora que entrar o instrumental, a gente vai fazer, ó. Marca e troca o lado. Marca e troca o lado. Aí a música vai repetir igualzinha, é só você repetir a mesma sequência. Isso foi mais um tutorial. Não esqueça o seu like. Siga a gente nas outras redes, siga também o Dançar. Essas roupas aqui... lojadançar.com.br. E você quer se tornar um instrutor, você pode adquirir o nosso curso e começar da maneira certa, aprendendo como se dar uma aula de dança com excelência, fazendo o curso Dançar, que tem um link na descrição. Obrigado, galera, um beijo e até o próximo vídeo! Finalmente, você poderá aprender diversos ritmos em uma única plataforma, a Dançaflix. Você vai dominar todas as técnicas e principais trends para perder a vergonha e se soltar, seja nas redes sociais ou numa festa. Acesse agora mesmo a Dançaflix e aproveite os conteúdos disponíveis sobre as técnicas de danças, trends e muito mais. Link na descrição.